Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje, pessoal, vou-vos ensinar a fazer um xarope. Pessoal, estou toda pintada porque estive a fazer ali os saquinhos de brinde para o aniversário do Lucas. Estou toda pintada, ó. Vou-vos ensinar a fazer um remédio caseiro para a tosse, ok? Eu estou com imensa tosse e vou fazer um para mim. Aproveito para gravar para vocês para vos mostrar qual é o remédio caseiro que eu faço para ajudar a prevenir a tosse, ok? Eu estou gripada, estou com bastante tosse e lembrei-me de gravar para vocês. Esperem lá, pessoal. Ok. Então, este remédio é infalível, pessoal. É melhor do que os xaropes da farmácia. É muito bom. E é super fácil de fazer. E eu vou-vos mostrar agora. Bora lá. Então, pessoal, o que é que eu vou fazer já? Já lavei 2 cenouras. Já estava a começar a cortar quando me lembrei de gravar para vocês. Ó. 2 cenourinhas com casca. Cortam só aqui a raminha, não é? Esta parte tem que cortar. E vão cortar rodelas que eu já cortei. E vai ficar mais ou menos assim. Rodelinhas, ó, já comecei a cortar. Bem fininhas, ok pessoal? Vamos cortar a cenoura toda. Rodelas com casca. E o mais fino que vocês conseguirem. Eu já te explico o porquê. Que esta parte de cortar a cenoura bem fininha vai ajudar no processo. E é muito fácil de fazer, muito simples. Quem não conhece esta receitinha vai conhecer agora, que eu vou-vos ensinar. Aqui em Portugal nós fazemos muito esta receita caseira para tosse e para a imunidade, também é muito bom. Há muitos anos que a gente faz esta receitinha e é ótima. E até é um remédiozinho que até é docinho, não é amargo, portanto é ótimo para beber. Vocês fazem este remédio e vocês vão sentir a diferença. Olha só. Estou com bastante tosse. E este remédio é muito bom. Cortam o mínimo possível, fininho, porque se cortarem grosso não vai resultar, ok? Então, eu vou aqui acabar de cortar a outra cenourinha e já vamos passar ao próximo passo. Então, pessoal, terminei de descascar a cenoura. Então, rodelinhas, ok? Com casca. Tem que lavar muito bem a casca. E agora aqui dentro o que é que eu vou colocar? Açúcar amarelo. Só leva 2 ingredientes. Cenoura e açúcar. Só. Açúcar amarelo. Açúcar mascavado. Mascavo, não sei se é assim que se diz. Podem colocar açúcar branco também, mas com o amarelo é melhor. E depois, quem quiser pode colocar um pouquinho de mel, juntamente com açúcar e cenoura. Podem colocar um pouquinho de gengibre também. Eu não tenho aqui gengibre porque eu não costumo usar, mas resulta muito bem com açúcar e a cenoura, ok? Bom, aqui. Depois, 2 cenouras. Vamos colocar 4 colheres de açúcar, ok? Pronto. Vou ver aqui o pacote. 4 colheres de sopa de açúcar. Ui, já fiz a geneira. Já acho. Tem coisa sempre a geneira, não é, pessoal? Bom. Então vamos lá. Esta não é bem de sopa, portanto vou colocar assim um pouquinho mais cheia. 1, 2. Carreguei aqui o pacote. 3, 4.
Agora, vai ficar assim, certo? Vocês vão misturar muito bem este açúcar com a cenoura. Assim. Tem que envolver bem o açúcar na cenoura, ok? Tem que ficar as cenouras todas cobertas com o açúcar. Porquê? Quanto mais envolvido o açúcar estiver na cenoura, você já vê que a cenoura tem bastante água, não é? E a casca tem bastante vitamina, por isso é que é a cenoura com casca. A cenoura vai começar a deitar uma água, não é? Pronto. E vai se misturar com o açúcar, que vai fazer um xarope, ok? Depois, o que é que vocês vão fazer? Vão tapar a caixinha, o vosso recipiente, não é? Ó. Bem misturadinho. Não sei se dá para ver, ó. Estão a ver? Este açúcar fica aqui em volta. E vamos tapar. Depois de tapar, vocês vão abanar. E vai ficar assim, ok? Agora vocês perguntam, Andréia, então e agora? Vamos fazer o quê? Comer a cenoura e o açúcar? Não, claro que não. O que é que agora vai acontecer aqui? Isto vai repousar no frigorífico por 24 horas, ok? Vai repousar, vai refrescar e vai dar tempo da cenoura soltar a própria água, certo? Que isto não leva água, e se juntar com o açúcar. A cenoura e o açúcar vai dar um xarope, digamos assim, ok? Essa água, esse xarope que vai ficar aqui é o que vocês vão tomar, ok? Uma colher de sopa por dia, uma ou duas, uma de manhã, uma à noite, como vocês preferirem. Depende da tosse que vocês tiverem. Eu estou péssima. Eu tomo umas 5 por dia, se for preciso. Também não é tanto, não é pessoal? Não exagerem. 2, 3 vezes por dia tomo uma colher de sopa disto. 24 horas no frigorífico, vai refrescar, vai ficar fresquinho. Porquê? Porque isto bebe-se bem fresquinho, porque isto é muito doce. Exato, o açúcar é doce. Não é tão doce quanto o açúcar branco, não é? Mas é muito doce. E juntamente com a cenoura mais doce fica. Porque a cenoura é meio adocicada, vocês sabem. E agora vai repousar. Vou repousar isto no frigorífico. E os meus dedos estão. E vou fazer ali os brindes do Luquinhas. Meu Deus, estou toda pintada. Vai repousar 24 horas. Depois de sair aquela aguinha, o xarope vocês podem começar a tomar, ok? E confiem, porque é muito bom. Uma receita caseira aqui em Portugal que nós fazemos, que é bem antiga e é muito, muito bom, ok? Agora vou repousar a minha cenourinha. Num próximo vídeo, isto já vai estar pronto e eu vou-vos mostrar, está bem? Como é que fica esta água. Eu vou tomar o xarope e vou-vos mostrar assim que estiver pronto, ok pessoal? Porque isto agora leva um pouquinho de tempo para a cenoura deitar aquela água, se misturar bem com o açúcar, para que vocês possam tomar o xarope que sai daqui. Aqui no fundo vai ficar com bastante água. Aliás, até já está a ficar. Não deve dar para ver, mas... estão a ver? Já está a fundir aqui uma aguinha, que é próprio da cenoura. E, não sei se dá para ver, aqui já está a começar a formar. E se estiver no frigorífico ainda vai fazer mais depressa, ok? Isto vai ficar com bastante líquido, ok pessoal? Não parece, mas vai. No próximo vídeo eu vou-vos mostrar. Assim que eu tomar, vai ficar prontinho para vocês verem, ok pessoal? Portanto, fiquem atentos ao próximo vídeo, bem? Que eu vou mostrar aqui o xarope já prontinho, ok pessoal? Então agora vou colocar no frigorífico. E é isso, pessoal. Esta é a minha receitinha caseira, que eu às vezes faço quando estou assim com bastante tosse, como vocês viram. Uma canseira, pessoal. Sempre a ser horrível. Eu já era para ter feito ontem, mas como não tinha cenouras cá em casa, fui comprar ontem. E hoje resolvi fazer, lembrei-me, bem, comecei a cortar a cenoura, lembrei-me, bem, vou começar a gravar, não é? Porque ainda não preparei tudo bem, dá para começar a gravar. E é isso, pessoal. Esta é uma receitinha muito boa, caseira, que nós aqui em Portugal fazemos muito e é muito boa, pessoal. Vocês podem misturar açúcar amarelo, cristal, branco, mascavo, mascavado, o que vocês quiserem, de açúcar, que é igual.
mas aconselho o açúcar amarelo, é muito melhor, ok? E cenoura com casca, só. 2 ingredientes, ok? Só. E vocês vão ver uma grande diferença na vossa tosse. Pois é muito bom. A cenoura tem vitamina, principalmente a casca, por isso é que não se deve tirar a casca, ok? E pronto, pessoal. Vocês vão fazer experimentar. Se algum de vocês o fizer, vocês marquem e digam, ok? Que fizeram aqui a minha receitinha para a tosse. Porque em Portugal estamos a entrar no inverno e está muito frio, pessoal. Eu estou um pouco gripada, mas já estou melhor, mas a tosse ainda não passou completamente. Mas quando há uns ataques de tosse, meu Deus do céu, fica aflita. E então este remédiozinho é do melhor que há. É muito melhor do que um remédio destes para a tosse da farmácia. Podem confiar, porque é mesmo, ok? Tem que ser preparado antes para depois vocês poderem beber, não é 24 horas antes, ok? Então só vou poder beber o meu amanhã, ok? Mas também podem tomar um chazinho com limão, com casca de limão, uma colherzinha de mel, também é muito bom para a tosse, também ajuda, ok? E é isso, pessoal, esta é a minha receitinha caseira, espero que vocês tenham anotado aí. Quem não conseguiu anotar, metam uma pausazinha no vídeo para conseguirem perceber, está bem? Este xarope é mesmo muito, muito bom, pessoal, muito. Testem porque vocês vão notar uma diferença bem grande. E é bom para a imunidade também, ok? E é isso, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixem as senhas, inscrevam-se no canal, ativem o sininho, tá bom, pessoal? Para estarem sempre atentos a todos os trabalhinhos que eu postar. Quem é novo no cantinho, seja muito bem-vindo. Obrigada por me estar a acompanhar e espero que gostem, tá bom, pessoal? E é isso. Beijinhos e até o próximo vídeo.